population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles. We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack. Neo Umbrella. I know what you're thinking. Yeah. It's Raccoon City all over again. That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info. Suits? Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor. Hang on. E aí galera, aqui é o Tenchu, tô de volta aí com o detonado de Resident Evil 6, iniciando aí o segundo capítulo dessa saga aí, que é uma das melhores entre as 5 que tem no Resident Evil 6. A gente tá aqui dando ônibus, a gente tem que se ligar. Tá, eu tô com uma pistola dele. Bom, moral que é evita, tá, o zumbi chegar em vocês. Não tão ferrado. Eu que saí aí do último capítulo sangrando. Mal de vida, né? Pra quem assistiu aí, né? Bom, é isso aí. A gente se livrou aí do ônibus. Que foi barbadinho, tá? Beleza, galera, vamos lá. Cemitério aqui é uma parte que quem tiver pouca munição e vai sofrer. Porque vai vir muito zumbi ali numa parte. Vai ser complicado. Tem os cachorros aí de volta, que também são chatos demais. Eu aconselho a usar a shotgun pra estar matando eles, né? Mas vai de cada um. Cuide de não cair nesses buracos ali, senão um zumbi agarra vocês. Vamos seguindo aí. Tem uns zumbis no caminho. Quem quiser eliminá-los aí. Eles viram aquele zumbi ali. Tá apavorado. É. Bom, aqui do lado, ó, galera. Essa cerquinha aqui pra qualquer plaquinha. Lembrem dela. Vocês vêm aqui pra esquerda do Leon. Vai ter ali no túmulo mais um emblema de serpente. Primeiro aí do segundo capítulo. Eles vão subindo. Vai aparecer um ali. Sempre dou aquele tiro atrasado. Tranquilo, tranquilo. Olha lá, vem uma favorável. Estourar a cabeça desse aí.
Depois que vocês pegarem a manha de não gastar muita munição em zumbi, aí vai ficar bom. Eu tentei fazer isso com os javos lá e tomei um laço pros caras. Não dá pra abusar muito no Resident Evil 6 porque os caras dão muito dano. Aqui vai sair um cachorro. A gente vai ter que correr atrás dele. Primeiro vem aqui pegar essa munição em cima da pia. Agora a gente vai lá. Geralmente tem um zumbi aqui. Não teve dessa vez. No caminho aí, como eu tinha falado, vai ter mais cachorros aí pra gente estar eliminando. Eles vêm de dois aí, complica. Espero que vocês estejam bem aí na, no desvio. Ó, tinha uns cachorros aqui, né? Mantém a distância deles. Se ligaram que eles vão... Ah, quase que eu fui, rapaz. Ah, te fudeu. Vem ele. Já foi. Já vou tomar a distância desse cara aqui. Ó, me pegou. Como normal. Já tô podre aqui de novo. E eu não tenho vida, hein. Vamos, Helena. Salva minha vida. Ah, eu tenho que carregar ainda, cara. Vem, Helena. Problema do caralho. Vem de uma vez. Ah, deixa eu correr pra longe aqui que eu tô podre, cara. Ah, tem um cachorro ainda vindo atrás de mim pra ajudar, né? Mas eu não tenho vida, hein? Ah, tem um spray. Nossa senhora, desviei. Aí, agora tamo legal. Aí, aí. Olha ele me puxando o Karate Kid. Viu, eu te falei. Os cachorros são fodidos pra caralho. Mete bala. Ah, fala sério. O cachorro pegando. Calma, cachorro, tem mais quatro pela frente. Um caiu. Tem um zumbi aqui na... Pensar. Esses tiros rápidos aqui não... Não pegam nesse cachorro aqui. Ele vai desviar. De novo, desviou. Aí, ó. Acho que aqui foi, né? Vamos mais pra frente. Tá lá ele. Tem mais, vou correr até esse aqui. Nossa, a gente veio alopradão ali pra frente do cara. Foi os dois. Ó, retribuindo o favor aí. Mosquitos. Beleza. Esses cachorros eu não aconselho evitar, porque senão eles vêm atrás de vocês aí depois. Vai, vai. Vai encher muito o saco. Vai vir um maldito zumbi, rapaz. Aí eu. Eu sabia que ele ia mudar isso. Não sei o que ele quer parar ali. Quer abusar? Ah, tem pousa dele. Cadê aquele cachorro? E vem zumbi de tudo na telada. Ah, tá aí. Beleza. Já grudou, vou meter pau nesse jogo. Segue o cachorro. Essa pistola toda torta aqui é meio foda de acertar, né? Cachorro. Pega, pega agora. Ah, trancou de fugir. Aí. É
isso aí, vamos embora. Evitar gastar mais munição. Eu de 120 balas. Olha com quantos eu fiquei. Até me perdi aqui, não sei pra onde é pra ir. Acho que é por aqui. Não é por aqui mesmo. Eu acho que é por aqui. Help me! Tô perdido, rapaz. Ele tá aumentando, mas é por aqui mesmo. Aham. Olha o cuco do meu celular. Vamos lá. Eu tô sem spray agora. Sem nada. Ah, o jogo me ama. Se vocês estiverem escutando aí uns latidos, não deem bola que não dá pra evitar. Ok, we're in. Leon, are you all right? Levanta. Well, nothing broken anyway. Oh, você é de metal, né? Toma soco, como eu disse. Por ajudar não dropou nada. Ah, que legal. Ah, eu vou morrer. Ah, agora eu tô fudido. Não temos pânico. Tem um aqui, né? Deixa eu sair daqui que eu tô. Rapaz, que situação. Olha aí pra ajudar. Ah, corre, corre! Não acredito! Ah, morrer nessa parte é feio, mano. Não tem o que fazer. Vocês podem morrer até duas vezes no capítulo, tá? Então. Ah, tem um zumbi que vai me grudar, né? Ah, não tô com a minha. Beleza. Eu não queria, né? Eu falei, como eu disse, quando a gente conhecer os caras aqui, meu. Ele pega nós, a gente estiver cagando e ele aparece. Que o filho da puta. Ah, dois? Maravilha, isso que é bom. Ah, meti bala nesse. Ah, tá louco, o cara não morre. Tem zumbi atrás de mim. Tira, ah, acabou a bala. Não, acredito. Tá de brinquedo, time. Eita, maravilha. Sai fora, cara. Pega, tem que ser noob, velho. Só porque eu tô gravando. Eu tô sem bala, né? Fora, rapaz. Que é isso, cara? Vai gritar zumbi? Ah, que maravilha. Helena não chega, né? Vai ajudar o cara. Olha isso aqui, tô até vomitando. Nossa senhora, que situação periclitante. Ah, que é isso? Zumbi não pensando nada, cara. Ah, que maravilha. Tá louco. Nossa senhora. Acho que eu tô fodido. Olha aí, maravilha, hein? Helena! Olha o zumbi aqui, caiu. Helena, tu chegou. Aqui é minha anja da guarda. Hein? Eu tô fudido. Olha lá, vem um pra gritar, já vou correr, né, cara? Helena, dá um jeito. Ah, tu tá de brincadeira comigo. Os caras são ninja, meu. Aparece do nada. Bora, galera, eu vou ter que gravar esse vídeo. Tem que mandar esse mesmo, que tá muito engraçado. Tem que ir pra não chorar. Eu kind of doubt you'd be doubling back for me. You never know. Tá louco. Os ninjas do Resident Evil 6. Tá, agora eu vou jogar sério. Ah, tudo é novo, cara.
correndo. Corre, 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 corre. Aí é pro lado. Ah, tem outra aqui. Maravilha. Agora eu vou direto pra Helena pra não tomar nenhum pau aqui, né? Helena. Ah, ela mata o bicho sozinho e eu não consigo, cara. Falou. Ó, rapaz. Aí. Eu vou evitar, né? Porque agora eu tô. Agora vem aquela parte que eu falei pra você. Eu tenho uma vida. Maravilha. Uma vida, quantos. Eu não tenho nenhum. Ah, tem 7. Vamos usar bastante isso aqui com as bombas de fogo. 7 também. Vou usar minha pistola aqui. Bora, Helena. Bom, vocês catem aqui o que der pra catar. Tinha uma bomba de fogo aqui, não tem mais, então vai ter na outra. Beleza. Olha lá, olha lá, olha lá. Morreu. Maravilha. Agora esses caras vão pro lado me incomodar aqui, sabe o que falta? Bom, galera, quando vocês baterem aqui nessa porta da igreja, os caras vão se fazer de louco e não vão ajudar vocês. E aí vai vir uma galera pra gente matar, cara. Uma galera assim, ó, muito querida. E aguenta, que é survival. Que sobreviver é só o que tem que fazer aqui. E não é pouco que vai vir. Usem tudo que vocês puderem, porque demais, velho. E bora, olha aí. Não consegui pegar ainda. Vou colocar mais uma bomba de fogo ali, ó. Vai vir aqueles Bloodshot também pra gente enfrentar. Eles adoram foder com o cara, né? Get ready. Here comes company. Ó, mais uma. Ah, aí que eu gosto. Ele não pega só. Ah, lá vem ele. Sabe o que a gente faz? Monta a bombinha aqui, ó. Quando eles pularem ali, ele vai vir correndo que nem louco, né? Olha lá, olha, esperto é ele. Ah, vem aqui, ó, meu querido. Pode vir. Não assim, não. Aqui então. Olha lá, vem o. Ele curva. Agora vocês pegam aqui. Ó. Ah, dois! Maravilha total. Corre então. Fica ali. Aí. Olha lá. Ah, que legal. Eu gosto. Gasta o que tiver aí pra gastar. Evitem gastar munição, porque vocês vão usar muito no mini chefe que vai aparecer ali na próxima parte. Agora espere o próximo chamado aí pra gente poder estar. Ah, que é isso, cara? Tô falando que esses bichos são ninjas. Aí, não deu certo não, cara. Ajoelhou, acho que o inimigo vai me grudar. É, não grudou. What the fuck, ó. Mete bomba mesmo. Ah, que legal. Eu até ia desviar, mas que tomar um sarrapaço na cara mesmo. Que legal. Ó, pula, rapaz. Toma. Ó, agora a gente pode ir. Mas eu vou dar uma de ninja aqui. Vou tentar uma vaga pra lá. Ah, não! Isso, Giovanni. Perfeito.
Sai, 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 corre. Corre que ele não vai te ajudar. Go, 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 go. Valeu, galera. Muito obrigado quem curtiu o vídeo aí. Clique em gostei, ajudem na divulgação aí, favoritando o vídeo. A gente se vê aí, então, no próximo vídeo. Tudo de bom pra vocês. Valeu. Fui. Sorry, guys. We're not rescue workers. There's a secret door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it. You want to tell me what's down there? It's better if I show you.